because that lullaby was mine. I heard he sealed it with a kiss. Assim, se ele quiser, né? Mas sabe que até a mamadeira ele não tá querendo? Faz uma birra. Não, nada. Mas só assim, só um pouquinho já dá imunidade pro organismo. É. Agora na sua mãe é uma coisa, né? Pega e larga mais. É. Olha aí, tá com fome. Não vai ter jeito mesmo. A gente vai ter que dar mamadeira. Vem, amor. Vai mamar, meu filho. Vamos mamar, vamos. Vamos pro pai, vamos. Shhh. Eu vou preparar um café, porque hoje só estamos nós duas aqui, tá? Você já comeu alguma coisa? Preocupa comigo, não. Pode deixar que eu me viro aqui. Vamos, amor. Um pouquinho só, vai. Isso. Tá tomando? Aí, amor. Vamos, amor. Dessa mamadeira, pra que ela mesma amamentasse o Marcelinho. Eu sei. Mas se ela tava lá mesmo, qual que é o problema? O problema é que a gente combinou isso. Marcelo, a gente combinou que eu não chamaria mais a minha mãe aqui especialmente pra isso. E eu nunca mais chamei. A gente não vai se livrar disso nunca. Mas o Jaime falou que não tem nada demais. Você, quando não quer dar o braço a torcer, não tem jeito mesmo, né? Não é um problema do Jaime dizer se ele acha bom ou não. Eu não acho bom. Eu não quero. Nós combinamos isso antes, Eduarda. Olha, Marcelo, eu acho o seguinte. Se você não quer que a minha mãe me influencie, então você não podia deixar a sua mãe influenciar você. Já pensou nisso? Ela não me influencia. Marcelo, você repete tudo que ela diz. Ela não fica se metendo na alimentação do nosso filho? Não se mete porque não pode. Porque se tivesse com o peito carregado de leite, ela tá toda orgulhosa dando de mamar pro neto. Se fosse ela, eu também não ia gostar. Mas mesmo você gostando, não gostando, eu gostando ou não, ela ia continuar fazendo. Ela não dá bola pra ninguém. Você não conhece a sua mãe? Olha aí, só tomou isso aqui. Só isso. Vou dar uma caminhada. É muito fácil ir caminhar quando a criança tá chorando. Você quer que eu faça o quê? Eu não quero que você faça nada, mas eu também não quero que você me impeça de fazer. Tá bom, eu vou caminhar. Daqui, Marcelinho, deixa eu tentar. Parou de chorar. Vai, Marcelinho. Vai, só mais um pouquinho, vai. Obedece seu pai. Vai, Marcelinho. Ele não quer, não quer também. Ele tem o direito. Morrer de fome é que ele não vai. Até parece que eu vou deixar meu filho passar fome porque ele não vai morrer disso. Caminhando, viu? Ficar aqui vai ser pior. Liga pra minha mãe, pede pra ela. Obrigada, mãe. Como obrigada? Obrigada por quê? Obrigada eu. Eu é que tenho que agradecer, eu que fico feliz de poder ajudar. Vamos deixar ele dormir. Vem. Isa. Ele é todo seu. Ele tá dormindo que nem um anjinho. Ah, que bom. Bom, vou levar essa revista pra dar uma olhadinha, tá? Claro. Dá licença. Boazinha essa moça. Ela é. Ela é muito carinhosa com ele. Eu gosto dela. Você deu uma implicada quando eu contratei. Não é que eu impliquei. Eu apenas achei que naquele momento não era muito apropriado. Já passou. Deixa eu tomar um golinho de café. Ah, uma dorzinha de cabeça. Vou marcar uma consulta no médico essa semana. Ih, mãe. Será que é aquela sua enxaqueca que tá voltando? Pode ser. Pensei que tinha me livrado dela, mas pelo visto. E a viagem de vocês, como é que tá? A Tilly tá muito mais animada do que eu. Mas você tem que ir, mãe.
Eu sei, eu vou. Mas você tem que se animar. Fazer os programas que ele marcasse, unir mais a ele, né, mãe? Largar aqui da gente um pouquinho. Isso é impossível. Mas tem que se esforçar, mãe. Eu vou me esforçar. Aconteceu alguma coisa? Ele não quis tomar a mamadeira e eu chamei a minha mãe. Toma uma dessas. Lindo dia pra dar uma caminhada, né? Eu tô ajudando o menino, mas tô atrapalhando vocês. Deixa, mãe. Deixa. Isso passa. Ele quer o quê? Que eu deixe o meu filho ficar passando fome? Se ele pega um pouco o peito, depois complementa com a mamadeira, tudo bem, eu fico sossegada. Só que hoje ele não quis nada, nenhuma coisa nem outra. Aí eu tive que chamar você. Qual é o problema? Você não vai se arrumar pra gente na casa da minha mãe? Ah, de novo lá, não vou não. Mas você ficou de ir. Falei, né? Falei na frente de todo mundo. O que, que eu vou dizer? Meu amor, não vai mais ninguém não, só a gente. Meu amor, olha, se você não se aborrecer, acho que eu prefiro ficar. Ou então, de repente, mais tarde. Eu tô assim ainda. Ainda queria tomar um banho, dar uma olhada num jornal. Bom, tá legal. Eu vou dar uma saída. Depois vou pra lá. Se você aparecer, vai ser super legal. Senão a gente se vê de noite. Esse é meu colorido namorado. Tudo bom? Tudo legal? Olha, eu tive uma patroa que brigava muito com o marido na frente da criança. Era uma menininha, sabe? Aí que aconteceu isso, acabou por deixar a criança muito assustada. O médico que disse. Ele falou que as crianças percebem tudo. A gente que pensa que não. Eu sei, mas a gente pode mesmo brigar na frente de filho, nem quando eles são bebês. É horrível. Ih, já peguei cada casa pela frente. Você nem imagina o que eu já vi ouvir na minha vida. Dá pra escrever um livro. Ah, eu tive uma patroa, sabe? Que ela saía com o filho. Era um bebezinho. Aí saía dizendo que ia pro parque, passear, ia pro motel, pro namorado. Levava o bebê? Juro. Mentira. Juro. Levava a criança, o bebê entrava no carro com o filho, mamadeira, chupeta, tudo. E ia fingir que tava passeando no parque. O marido, crente que ela tava lá. Ai, que horror. Mas, Lisa, como é que você fica sabendo dessas coisas? Ah, o que, que a gente não sabe? Uma vez lá, a empregada que trabalhava lá um tempão, me contou todas as aventuras dela. Meu Deus do céu, não dá pra acreditar, né? Alô? É a Lisa? Ah, dona Branca. Como vai, senhora? Tá ótimo. Só tá a dona Eduarda. Tá, um momentinho. Outro pra senhora. Ai, obrigada, Lisa. Alô? E aí, meu bem, o que que há? Não tá passando bem? Eu tô, não, tô ótima. É que eu fiquei aqui com o Marcelinho numa luta pra ele tomar mamadeira. E ele tomou? Que nada. Tive que chamar minha mãe outra vez. Eduardo, assim ele não vai acostumar nunca, minha filha. Você tem que deixar ele passar fome. Só assim ele vai pegar a mamadeira. Ah, não, Branca. Não tenho coragem de deixar o menino passar fome. Que isso? Tá bom, você me desculpa, mas sabe como é que eu acho que tá criando seu filho? Igualzinho a sua mãe criou você, cheia de mimos. Isso faz mal pro garoto, coitado. Lógico, vai ficar acostumado demais com a sua mãe e acaba estressando ela também, hein? Olha, Branca, ela não se importa nem um pouco. Tá bom. Mas você vem ou não vem? Eu não falei que eu não ia, mas é que o Marcelo tava com tanta pressa, queria sair logo e eu queria me arrumar, entendeu? Eu tenho um tempo diferente do tempo dele, mas de repente mais tarde eu vou. Tá bom, minha querida. Olha, se cuida, Eduarda. Tá? Um beijo, meu bem. Puxa vida, você podia ter arranjado uma empregada substituta. Você foi dar folga pra todo mundo. Quer que eu te prepare um martini? Olha só, o bebê faz um pouquinho de manha. A Eduarda exagera só pra te impressionar e chama a mãe. E essa atende prontamente porque deve estar atrás da porta. Os dois vão viajar agora, mãe, a Helena e o Atílio. Eu tenho aí 2 semanas pra acostumar o Marcelinho sem a presença da avó. Ah, meu filho, traz ele pra cá com a babá. Eles ficam aí na piscina. Toma um sol, um ar fresco. Aproveita e fica bem longe da Helena. Eu vou falar com a Eduarda. Falar não adianta, tem que mandar. A Eduarda precisa de alguém que dirija os seus movimentos, inclusive os seus pensamentos. Ela não foi criada nem educada pra tomar decisões. A gente só tá se desentendendo por causa desse problema. No resto, tudo bem. Então, meu filho, você vai deixar que a sua sogra estrague a sua felicidade? Que ela envenene o seu dia? Endureça. Deixe mostrar claramente a ela que você não quer aquela mulher enfiada na sua casa dia e noite. Mas o que eu falei, no dia do batizado, eu conversei com ela, falei o que eu queria. Fui até grosseiro com ela. Ela sai daqui chorando, você viu. Uhum. Agora não, eu acho que vai dar tudo certo. Depois? E depois a Eduarda chama e ela vai. É, claro. E ela só diz que vai porque a Eduarda chamou. Olha, meu filho, você me desculpa, mas é claro que isso tudo é um jogo combinado entre as duas. Eduarda, doutor Marcelo no telefone. A senhora atende?
Alô? Oi, meu amor. Eu queria saber se você vem mesmo ou se eu mando alguém te buscar. Amor, olha, se você não se importa, acho que eu prefiro ficar. Tá tão tranquilo aqui, uma paz. O Marcelinho tá dormindo, tão gostoso. Agora tirar ele da cama pra se enfiar num carro e ir até aí, eu acho uma maldade. Tudo bem. Quem é que tá aí? Só tô eu, minha mãe e meu pai. A Milena e o Leonardo foram pra casa da Maggie. Você jura que você não vai ficar zangado comigo? Claro que não. Tá bom, então. Olha, manda um beijo pra sua mãe. Acho que ela vai entender, né? Eu não tô trocando isso aqui por nada, tá? Um beijo. Olha, não demora. Outro. O que foi? Ela não vem. É, o Marcelinho tá chorando. Ela não quer sair de carro agora nesse calor. É, daqui a pouco a mãe dela vai estar lá. Escreve o que eu tô te dizendo. Você sabe o que aconteceu, meu filho? O Marcelinho agora tem duas mães. A Eduarda e a Helena. Daqui a pouco os três vão se juntar e você vai ficar sem mulher e sem filho. É isso que vai acontecer. Olha só quem tá aí! Eu não acredito, Marcelo! Mas o que é isso? É milagre de Natal! Tudo bem? Tudo ótimo. O que foi que aconteceu? O que deu em você, Marcelo? Nada, não posso visitar os amigos? Claro, claro que pode. E eu fico muito feliz com a sua visita. Eu tava lá na casa da minha mãe, ela me disse que vocês todos estavam aqui, aí eu vim. Fala uma coisa pra mim, tem alguma coisa de gostoso aí? Que eu tô só com o café da manhã. Bom, de gostoso mesmo tem eu, né? Você é bem pretensiosa, né, minha filha? Tem muita gente que me acha gostosa. Você não acha, Léo? Ih, deixa o meu irmão fora disso, tá bom, Laura? Deixa que eu sirvo você. Não. Deixa que eu me sirvo. Obrigado. Não, a Simone, agora que ficou a bolsa, ficou assim, assanhada, sabe? Ai, larga do meu pé, Laura. Você tá sendo gentil. Seu irmão é o príncipe encantado, né? É sempre assim quando ele chega? Não, isso agora que ele casou. Você precisa ver como era quando ele ainda era solteiro. O caderninho de telefone dele era em duas partes. Uma de A até M e outra de N até Z. Marcela e Eduarda? Essa é a hora de perguntar pela patroa, Virgínia. Tá lá em casa cuidando do Marcelinho. Tá certo. Tem que incentivar. Esposa tem que ficar em casa cuidando do filho enquanto o marido dá umas boas bordejadas por aí. Venha, senta aqui. A Laura é terrível. Não perdeu a esperança, né, Meg? Eduarda! Pra vir até aqui, eu não tenho nada. Eduarda foi uma disposição à toa, eu já tô bem. Mas, mãe, é muito esquisito você desmaiar. Quando que isso aconteceu? Me diz. Nunca. Bom, tem sempre uma primeira vez, né? Eu vou lá pegar o Marcelinho pra você. Não, deixa ele lá na sala. Eu tô com a garganta arranhando um pouco desde que eu saí da sua casa à tarde. De repente eu peguei aí uma dessas viroses. Ainda passo pro menino. Não, não. Ele ficou preocupada comigo. Claro, né, mãe? E o Marcelo? Bom, ele tava demorando muito. Aí eu liguei lá pra casa da Branca e ela me falou assim, sabe, meio de propósito, que ele tinha ido na casa da Maggie, que tinha um pessoal lá, que eles estavam almoçando na beira da piscina. E você não gostou? Claro que não, né, mãe? Fui na casa da Maggie fazer o quê? Ver a Laura, só pode ser, porque com a Maggie e com o Trajano ele não tem o menor papo. Só quem tá aqui, Marcelinho, seu pai. Eu vim buscar minha mulher. Ela tá aqui ou ela só veio deixar meu filho e foi pra outro lugar? Ah, tá aqui sim, por quê? Porque eu acho fina picada eu chegar em casa e ver um bilhete dela dizendo que ela vinha pra cá com meu filho. Sair assim no meio da noite, pra quê? Pra Helena dar de mamar pro meu filho? Tudo bem, só não tô entendendo. Por que você tá tão nervoso? Porque eu admito que minha mulher sai e vem pra cá ou pra qualquer outro lugar sem falar comigo antes. E você, o que é que você faz além de ler revista, hein? Acorda! Pega meu filho, chama sua patrulha e vamos embora. Peraí, onde é que você pensa que você entrou? Num bar, num salão de sinuca? Olha, eu vim aqui chamar minha mulher pra gente ir embora. Meu problema não é com você. Mas o meu é com você. Você tá se comportando dentro da minha casa como se você estivesse num botequim. Me dá meu filho aqui. Peça direito. Tá achando que eu sou moleque? Me dá meu filho aqui. Se você levantar a voz mais uma vez, eu te ponho na rua. Vai ser o menino, porque do jeito que você tá, é muito perigoso dirigir. Tá achando que você é quem, hein, meu pai? Eu já te disse uma vez, vou repetir, se eu fosse seu pai. Te dava umas palmadas de vez em quando pra você deixar de ser tão autoritáriozinho. Me dá meu filho aqui, deixa de ser chato. Eu tô ouvindo a voz do Marcelo. Eu tô ouvindo o Marcelinho chorar.
Vai ver o que é. O que você quer, hein? Quero que você fale mais baixo e se comporte bem, porque você tá dentro da minha casa e minha mulher tá com dor de cabeça. O que tá acontecendo, hein? O que tá acontecendo é que eu vim buscar você, que seu lugar é lá em casa, não é aqui na casa da sua mãe. E você tava onde? Eu posso saber? Isso não vem ao caso. Vem ao caso, sim, senhor. Tava na casa da Laura, se divertindo na beira da piscina, como nos tempos de solteiro. Não, diga como nos bons tempos de solteiro. Ai, que não seja por isso, Marcelo. Se você quer voltar a ser solteiro, é muito fácil. O divórcio existe pra isso. Não, deixa de ser infantil. Pega o meu filho e vamos embora. Não. Olha, eu não me importo que vocês discutam, porque isso é normal na vida de marido e mulher, mas eu quero que vocês façam isso em voz baixa, sem passar de uma certa medida, e depois fica difícil voltar atrás. Vamos ou não vamos? É, mas você não tinha que ter levantado. É, mãe, o que você tá fazendo aí? Volta pra cama, mãe. Eu te pedi mais de uma vez pra você parar de se enfiar na minha casa. Dei as minhas razões. Agora, além de você continuar fazendo isso, você vai atrás da minha mulher e o meu filho pra dentro da sua casa. Marcelo! Você, por favor, não faça usar a radicidade com você que você tá usando com a minha mulher e com a Eduardo. Me larga. Adílio. Você não está bancando o moleque, você é o moleque. Adílio, por favor. Você me paga. Você também. Você me paga, principalmente você, porque tudo aqui tá acontecendo por sua causa. Porque se você tivesse me ouvido quando a gente conversou na casa da minha mãe, teria se afastado amigavelmente. Marcelo, para com isso! Eu vim aqui visitar minha mãe que tá doente. Você não sai da casa da sua mãe, mesmo ela vendendo saúde, o que é pior. Você vai pra lá pra ela ficar te enchendo a cabeça com aquelas ideias retrógradas, antigas e nojentas. Calma, gente, vocês não podem brigar assim nesse tom, por favor. Você tá fazendo uma escolha entre a sua mãe e o seu marido. Eu não tô fazendo escolha entre você e a minha mãe, mas entre a sua mãe e a minha. E é muito natural que eu fique com a minha. Por favor, discutam isso como pessoas civilizadas. Por favor, afinal não aconteceu nada de tão importante assim. Nada que não possa ser resolvido com um pouco de boa vontade. Eu não tenho nada pra conversar. Você vai ter que resolver que lado da questão você fica. Desculpa me meter, mas eu não tô entendendo essa tua raiva. A Helena tá fazendo isso pra fazer um favor a vocês. Ela tá sacrificando a nossa casa, a nossa relação, inclusive, pra ir lá ajudar vocês. Eu já agradeci muito a ajuda dela. Mas eu não quero mais. Porque essa ajuda não significa só ir lá em casa e amamentar o meu filho, não. Significa ir lá, dizer como é que a minha casa deve funcionar, dar ordem às empregadas, dizer o que é certo e o que é errado, determinar coisas que competem a pai e a mãe. Eu não quero minha sogra dentro de casa. Assim como eu também não gostar de ver a minha mãe lá dentro. Eu conversei com você no batizado. Eu fui franco com você, eu fui sincero. Você não ia querer sua sogra aqui dentro, assim como a Helena ia querer sua mãe fazendo a mesma coisa aqui. Eu me casei porque eu quero a minha mulher, a minha casa e o meu filho. Eu tenho direito a isso. Tchau, mãe. Volta pra cama, tá? Se cuida. E olha, não esquece uma coisa. Você é muito importante pra mim e pro meu filho. Tchau, Atila. Desculpa, Dio. Desculpa a confusão. Esqueça, esqueça. Vexame. Toda, tá? Mas você sabe como é que é, né? Marido e mulher de vez em quando brigam mesmo. Então, não sei. Já vi cada briga de marido e mulher até de puxar a faca um pro não, outro. Não, Deus me livre. Não, a gente briga de vez em quando, mas você pode ficar sossegado que esse ponto nunca vai chegar. Não, nem pensar. Eu prefiro a separação do que qualquer tipo de agressão física. Eu sei, a senhora é normal, né? Mas eu tive uma patroa que gostava até de apanhar, sabia? Ai, meu Deus. Bom, qualquer hora você me conta essa história. Agora vai deitar, Lisa. Descansa. Qualquer coisa você me chama. Não importa a hora. A gente vai ter que dar uma mamadeira mesmo pro Marcelinho. Dá o peito de vez em quando. Porque minha mãe não vai poder amamentar agora que ela tá assim, né? Também ela vai viajar, vai ficar uma, duas semanas fora. Mas ele vai se acostumar com a mamadeira, né? Ai, meu Deus, eu não vejo a hora do purezinho da papinha. Bom, eu vou deitar. Também, Marcelo. Não adianta nada ficar aí bebendo, remoendo. Queria me mudar daqui. Não queria que a gente morasse tão perto das pessoas. Sei lá, podia ir pra Barra. Você queria ela estar mais perto da tua mãe. Por que você resolveu agora ficar implicando com minha mãe? Porque você implica com a minha. Mas ela não se mete aqui, não dá palpite. Ela faz coisa pior, ela fica enchendo a tua cabeça. Ela adora você. A minha também adora você. Chega, Eduardo, eu não quero mais discutir esse assunto. Nem eu. Boa noite. Olha, você foi muito insensível e muito cruel hoje, brigando daquele jeito, sabendo que eles passaram pela tragédia que passaram. Principalmente com Atílio, que não tem nada a ver com isso, muito pelo contrário, só tá tentando ajudar. Ele sim podia ficar chateado da gente ficar tirando a minha mãe de dentro de casa, muitas vezes até de madrugada, pra resolver o problema do nosso filho.
Mas não, ele não liga, porque ele é bom, porque é generoso, gosta da gente, gosta do nosso filho. Você foi injusto e muito mal educado. Tadinha? Oi, tudo bem? Eu tô ligando pra saber da minha mãe, como é que ela tá? Olha, quando eu cheguei, ela tava saindo com o doutor Atílio. Ela foi fazer um exame aí, eu não sei o nome não, não me lembro não. Mas você achou que ela tava melhor? Porque ontem à noite ela ainda tava muito abatida. Continua. E como ela saiu pra fazer um exame, não comeu nada. Ela tá de jejum desde ontem à noite. Ai, meu Deus do céu. Bom, tudo bem. E o Marcelinho, como é que tá? Tá bom? Tá, tá ótimo. Olha, tadinha, você me faz um favor? Assim que ela chegar, pede pra ela me ligar, ou ela ou o Atílio, tá? Que eu quero ter notícias logo. Você acha que ela tem alguma coisa grave? Eu acho que não, viu, tadinha? Mas tem que ver, né? O doutor falou que ela desmaiou. Nunca aconteceu isso antes. Pois é. Eu também fiquei muito preocupada. Bom, de qualquer maneira, eu tô em casa, esperando notícias. Assim que ela chegar, pede pra me ligar, tá bom? Beijo. Outro, tchau. Vera, quando a minha mãe ligar, ou ela ou o marido, você me chama, tá? Mesmo que eu esteja com o Marcelinho. Tchau. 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 Eduarda, não fica moada assim não, vai. Olha, todo mundo diz que briga de casal novo acaba rápido. E também quando acaba, né? Tá logo uma delícia de ver. A gente nunca ficou tanto tempo assim sem se falar, Vera. É, mas não fica assim que vai passar. A senhora vai almoçar em casa? Não. Faz um favor pra mim, Vera. Fala pra Lisa arrumar o Marcelinho que eu vou sair um pouco com ele. Vou tomar um sol. Isso. Com o Marcelinho, hein? Só com você e com a tia, mas tá bom? Mas como eu não vou me preocupar com vocês? E se ele continuar recusando o peito, a mamadeira, você vai fazer o quê? Não se preocupa, mãe, que o Jaime já me tranquilizou com relação a isso. Ele falou que ele tem outros pacientes assim. Crianças que recusam leite, que tem que mudar, tem que procurar um que dê certo. O que ele garante é que de fome o Marcelinho não vai morrer. Deus me livre, filho. Dota, não brinca com essas coisas. Oi, tadinha. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo ótimo. Eu tô dizendo aqui é que... Bom, só tô viajando porque o Atílio, pela primeira vez, foi inflexível. Faltou pouco pra colocar a questão na base assim. Ou viajamos ou nos separamos. Shhh, o Dal desce. Bom, mas também só assim, né, mãe? Mas posso garantir a vocês que eu tô viajando com o coração tão apertado. Eu só espero que dê pra aproveitar alguma coisa. Ó, vai dar, querida. Claro que vai dar. O máximo que pode acontecer é você chegar lá e telefonar todos os dias. De hora em hora, é o mais provável. Mãe, pelo amor de Deus. Se você ficar telefonando toda hora, eu vou mandar dizer que não tô, hein? Eduarda, você não vai fazer essa crueldade comigo. Vou. Vou sim, porque senão vou ter que dar razão pro Marcelo. Eu não quero. Cadê o Atílio? Atílio tá se arrumando. Tô pronto. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Tadinha, faz um cafezinho pra mim. Vocês não estão esquecendo nada? Não. Bom, vocês me dão licença? Eu quero falar um minuto com a minha irmã. Vem cá, Virginia, quero te falar uma coisa. Segredinho, né? Recomendações. Não. Eu aposto que ela vai pedir pra Virginia ficar em cima de mim e do Marcelinho o tempo todo. Isso não tem jeito nunca mais. Fica atenta, Vi. Marcelo é teimoso, ele implica com os meus cuidados. Ele esteve aqui em casa essa semana, brigou, foi mal educado comigo, com o Atílio, destratou a Eduarda na nossa frente. Mas por quê? Você quer saber? Eu acho que é ciúme. Só que é mais ciúme da Branca do que dele, entendeu? Eu sabia que esse xodó do Marcelinho por você ia acabar dando nisso. Sim, mas o Marcelinho não pode pagar pela cretinice da Branca. Eu só te peço isso, fica atenta. De vez em quando dá uma ligada pra Eduarda, pergunta se ela precisa de alguma coisa, enfim. Faz como se fosse eu, Vi, por favor. Só não posso dar de mamar. Se soubesse como eu tô sofrendo. O que que tá acontecendo, Helena? Você não pode estar desse jeito só por causa do ciúme da Branca e do Marcelo. Helena, tô tudo na hora. Pronto. Até o check-in você sabe como é que é, né? Oi. O tempo tá mudando, achei melhor entrar. Oi. Oi. Oh, meu Deus do céu. E a minha passada aqui pra dar um beijo nele? Vem comigo, vem. Vai ficar com saudade da vovó, vai? Eu vou trazer uma montanha de presentes pra você, viu? Vai ficar com saudade? Vai. Mãe, mãe, olha a hora, mãe. Oh, meu Deus do céu. Fiato per amore, penso è ricominciato e devi dirlo adesso. Bebesse no meu colo,
Em liberdade total, sem ninguém pra atrapalhar. E acho que ele gostou da senhora, hein? Acho que também de seu perfume. Uma delícia esse perfume. Bem modéstia à parte, eu sempre me dei muito bem com crianças. Pra falar a verdade, mais com os filhos dos outros do que com meus próprios filhos. Essa idadezinha assim é muito boa, né? Não pedem nada. E se é um bebezinho assim, calmo, quietinho? Olha só, a gente deixa no sofá ou na caminha, bem calminhos. Como se fosse um embrulhinho, não incomoda em nada, né, meu amor? Ah lá, a vovó Loura que tá aqui, meu amor. A vovó Morena viajou e deixou nós dois sossegados. Eu vou levar você lá na piscina. Você vai brincar. Vou combinar com a Eduarda. Vou pedir pro motorista buscar você e o bebê de manhã bem cedinho pra ir lá pra casa. Ih, vai ser ótimo pra ele, porque também aqui na lagoa, onde a gente passeia, tem muita sujeira, sabe, sujeira de cachorro. Ai, vocês podem passar o dia todo lá em casa, tá? Depois vai ser muito bom pro Eduardo e pro Marcelo. Eles precisam descansar um pouquinho, ficarem sozinhos, namorar, entendeu? Porque filho pequeno rouba muito tempo da mãe e o casamento acaba ficando em segundo plano. Meu medo é ver se ele vai se acostumar a ser dona Helena, né? Mas que absurdo é esse? Não. Criança pequena não tem vontade. Não, mas é por causa do leite. Pô, é que ele só se alimenta bem com o leite da dona Helena. É por isso que tá gordo desse jeito. É, uma boa dieta vai ser muito bom pro bebê. Senão vai crescer um bebê gordão, fofão, que não vai conseguir se virar no bercinho. O que que há? É isso sim, tem que fazer uma dieta. Porque senão, olha só, bebê gordo acaba se transformando num adulto gordo e tendo que fazer dietas de emagrecimento o resto da sua vida. Né, meu amor? Vai ser bem esbelto, bem elegante, como seu papai? É sim, a vovó vai cuidar pra isso, que Marcelo é bonito, né? Aliás, ele sempre foi, desde pequeno. Já a Milena, não. Sempre foi magrela, ossuda, não é meu tipo de beleza, né? Nossa, dona Branca, a Milena é linda, parece uma artista de cinema. E o Leonardo, tadinho. Leonardo é tão feinho, né? Tão mirrado. É, pedindo desculpas por ter nascido. Bom, também não se pode ter três filhos na mesma casa e esperar que os três sejam bonitos, inteligentes e talentosos. Sempre um se sobressai. Lá em casa é Marcelo, é. Ó, você vai ser igualzinho a seu pai, você tá ouvindo? Igualzinho a seu papai, meu amor. Tá gostoso aí, tá? Oi. Oi! Eu não sabia que você tava aqui. Ah, hoje a avó de plantão sou eu. Não é minha cara, Eduarda. Olha só. Que é o melhor que eles podiam ter feito. E não deviam ficar apenas uma ou duas semanas. Deviam ficar o mês inteiro. Ah, não. Minha mãe não aguenta ficar tanto tempo longe. Meu amor, na Itália, com aquela beleza toda diante dela, com aquele marido maravilhoso. Ah, quer apostar que eles vão ter uma segunda lua de mel? Sabe o que eu acho, Branca? Acho que eles ainda estão muito machucados. Ah, meu amor, o veneno cura-se com o veneno. É. Eu acho que é esse o princípio da homeopatia. Algo assim como os semelhantes curam-se com os semelhantes. Eles estão machucados? Pois eu tenho certeza que é dessa ferida que eles vão encontrar a própria cura. E quer saber? Quem sabe se nessa segunda lua de mel a sua mãe não se anima e engravida de novo. Não, Branca, não. Nem pensar. Mas por que não? Ela não está em condições? Ué, ela não acabou de ter um bebê? Infelizmente ele morreu? Mas isso não quer dizer que seja o canto do cisne da sua mãe, né? O Atílio tem falado muito em adotar uma criança. Deus me livre! Bom, desculpa, eu não tenho nada a ver com eles, mas eu tenho horror à adoção. Claro, uma pessoa que a gente não sabe direito de onde vem, ficar disputando com os nossos filhos legítimos os mesmos direitos? Não. Olha, vou te dizer, eu sou comodista, detesto engordar mesmo grávida, mas filho tem que ser da gente e do homem que a gente ama. Marcelo. Tem Marcelo? Oi. Onde é que você anda? Eu tava longe mesmo. Seu pai tá chamando pra gente tomar um champanhe. Vamos? Só estamos nós, mais a Paula e o Bruno. Vem esse escritório aqui, hoje tá parecendo um cemitério. Muito amplo, mas até hoje eu não entendi por que o Marcelo se esmou de comprar um duplex, gente. Ainda mais sabendo que vocês iam ter filhos logo. Olha só essa escada. É um sobe dessa infernal e não é nada prático, né? Mas é que a gente ficou muito encantado com essa vista linda pra lagoa, entendeu, Branca? Bom, eu concordo, mas se vocês queriam uma escada, vocês podiam ter comprado aquela casa perto da nossa, que tem piscina, tem um gramado, ar fresco pro bebê. Ah, não. Deus me livre. Eu não gosto daqueles lados. Tem muito engarrafamento, eu não... Minha filha! Essa cidade tem engarrafamento em qualquer lugar, em qualquer horário. O Rio de Janeiro é como se fosse um cachorro quente. Uma salsicha espremida entre a montanha e o mar. Acaba engarrafando mesmo. Olha o bebê. Dona Eduarda, vê se dá um pouco de peito pra ele. Vê se pega, porque ele não tá querendo uma madeira de jeito nenhum. Ai, meu Deus, ele tava tão bem. Peraí, deixa que eu vou tentar dar. Quer ver? Vem, vem com a vovó. Eu vou tentar dar uma madeira, mamãe, pra ver se ele acostuma.
É o que bebê e a mamadeira. Vem, vem, meu amor. Peraí, Branca, deixa eu tentar dar o peito pra ver se ele pega. Mas deixa eu tentar a mamadeira, senão ele não vai acostumar nunca. Senta aqui pertinho de mim. Olha só, meu amor, a mamãe tá aqui pertinho. Pronto, lindo. Toma uma mamadeirinha. Toma uma mamadeira, meu amor. Eu tenho que acostumar. Eu tô chorando. Come. Come a mama. Pega e mama, mãe. Mama com o maior prazer na sua mãe. Ei, meu Deus, ele não tá aceitando a mamadeira mesmo, né? Ponto. Ai, olha só. Toma que o filho é teu e eu desisto. Não tenho jeito. Olha só. Sabe o que eu acho, Eduarda? Você não pode deixar essa criança te dominar, não. Criança cheia de vontade vai ser como? Mimado o tempo todo? Você me desculpa, porque eu também mimo. Eu mimo o Marcelo até hoje. Mas quando ele era bebê, te juro por Deus, se ele começava a fazer malcriação, eu deixava no bercinho chorando, chorando até rachar. Agora, justiça seja feita. O Leonardo foi um bebê tão bonzinho. Você sabe que uma vez eu esqueci, quer dizer, esqueci a força de expressão. Deixei o Leonardo brincando ali no chiqueirinho, né? Com os brinquedinhos dele. Fui fazer minhas coisas. Eu saí, fui na manicure, fiz compras. Bem, quando eu voltei, no final da tarde, encontrei o Leonardo igualzinho, sentadinho, brincando sozinho. Ainda sorriu pra mãe ingrata? Pode. Você, Marcelo. Arnaldo. Bom, vamos então ao nosso brinde, a nós três. Oh, desculpa, a nossa querida Paulinha também. Por todo o trabalho que a gente teve aqui esse ano. Um brinde ao último dia de trabalho do ano. E que apesar de todas as dificuldades, nós não fechamos em vermelho, mas em rosa. Em vermelhinho, claro. Vou ver se é melhor, tenho certeza disso. Da minha parte, só quero agradecer a confiança que deposito em mim. Só sinto que o Atílio não esteja aqui para brindar com a gente. Mas a saúde dele também. É muito bem lembrado. Se bem que o Atílio, essa altura, não está pensando em nenhum de nós, porque quem vai para Itália, desliga. Viva! Vamos lá. Oi, Léo. Você não vem brindar, não? Ô, Léo, não te vi aí, Léo. Vamos brindar. Pega uma taça aí, Bruno. Não, só um minuto, doutor Arnaldo. Vou pegar. Não. Pode ser no copo, viu? Que a gente tá atrasado. Daqui a pouco eles vão fechar o edifício e a gente fica preso aqui dentro. Isso, vamos lá. O helicóptero já tá ali em cima. Já tá ali em cima? Vambora, Marcelo. Vambora. É, espera aí. Eu não vou subir sozinha, não. Mas a gente não vai subir. A gente tô com pavor desse elevador. Ele já parou duas vezes hoje. Felicidade, Léo. Jornal. Tava pensando em colocar esse aqui hoje à noite. O que você acha? Falando comigo? Com quem haveria de ser, Marcelo? Não sei. Há dois dias que você mal me cumprimenta. Você também. Há dois dias que você mal fala comigo. Eu só tô dando troco, só isso. Bom, Marcelinho, vamos tomar banho? Vamos? Mas vai, meu filho. Dá licença. Lindo. Vamos tomar banho? Dá licença. A gente tem que terminar o ano desse jeito, Marcelo. O dia que nós três ficarmos aqui em casa, eu, você e Marcelinha, e nos contentarmos com isso, aí eu vou ter certeza que a gente vai ser muito feliz. Sem precisar da ajuda de ninguém. Nesse ponto, você é mais egoísta do que eu. Eu não tenho vergonha de precisar da ajuda das pessoas. Da minha mãe, da sua mãe, das empregadas, do porteiro, do prédio. Eu acho que todos nós precisamos uns dos outros. Você entendeu o que eu falei? Olha, minha mãe viajou a... dois dias. Há dois dias que a sua mãe vem aqui, fica com o Marcelinho no colo o dia inteiro, dá palpite no jantar, critica o café da empregada, fala da água do banho do menino, acha pó em tudo que é móvel da casa. E por que que você não reclama? Se eu tivesse aqui, eu teria dado uma bronca daquelas. Mas por quê? É natural, ela só tá querendo ajudar. E ela só não dá de mamar pro nosso filho porque ela não tem leite, senão até isso ela faria. Pelo amor de Deus, meu amor, não vamos voltar a discutir sobre isso, vai. Se não é desse jeito, não é amor que resisto. O que você tá querendo dizer com isso? Eu tô cansado. De mim? De tudo. Eu não pensei que essas briguinhas bobas que a gente tem tido pudesse diminuir o seu amor por mim, Marcelo. Não, diminuiu, mas chega uma hora que... Que? Para, Eduardo. Para com esse interrogatório, com essa desconfiança, com essa conversa. Vamos dar uma trégua, vai. Paz, tá? Paz. Eu botei a roupinha toda branca nele. Fez muito bem. Começar o ano em paz, né, meu filho? Fechou tudo direitinho, Elisa? Tá tudo em ordem. Eu prometo pra você que no carnaval te dou os quatro dias. Ah, é isso que me interessa. Eu acho que vou desfilar no sambódromo. Bom, espero ver a senhora e o doutor lá no camarote, ah, né? Ah, eu tinha vontade mesmo de ir, sabia? Eu vou levar você pro primeiro carnaval da sua vida. Meu filho. E aí, vamos?
Falei com a Virgínia, ela disse que a frente à casa não dá nem mais pra andar. Ai, não me diga que a gente vai ter que andar a pé com o menino no meio de todo mundo. Não, deixa uma vaga na garagem. Vai parar na garagem. Ai, que bom. Vamos? Então vamos. Vamos. Ele vai ser um festeiro, que nem Deus. Eu achei que você não ia trazer a sua caçulinha. Você quer saber de uma coisa? É mais fácil esquecer as outras duas filhas do que essa aqui. Né, meu amor? Você precisa de mim mais do que elas, não é? É? Mais um ano sem namorado. Eu não sei se eu devo lamentar o abandono ou então festejar a liberdade. Ah, Laura, tem razão. Estar livre, estar abandonado tem muito a ver uma coisa com a outra, não é incrível? Ah, e o Nando, vem? A gente vai se falar agora, meia-noite, sei lá, a gente vai ver se dá pra se encontrar. Mas eu não dou muita bola pra isso não, viu? Sou tão apaixonada, Laura, que pra mim todos os dias são dias de festa. 98 vai ser um ano de glória pra nós, por isso. Com muita lingerie. Não, pode deixar. Agora, eu nunca ouvi falar em tanta falência comportada como agora. Esses últimos 6 meses, então, foi um negócio... Quer dizer, os últimos 3 meses do último semestre foram terríveis. É, é verdade. É, agora tem muita gente achando que fevereiro, março, aí que a coisa vai estar pegando. É, pra quando eles preveem o boom da atual crise asiática? Pô, igual essa gripe de Hong Kong tá por aí, vai ser fogo. É, falou, mestre. Falou, falou. Vem com a vovó, vem, meu amor. Deixa eu levar lá fora pra ver os fogos. Tá tudo lindo. Ai, as pessoas todas vestidas de branco, né não, Rose? Eu tenho medo que ele se assuste com os fogos, Branca. Imagina, meu amor. Coisa bonita não assusta ninguém. Vem com a vovó. Vem, Rose. Vem, mas será que não é melhor ele botar um agasalho? Lisa, você trouxe um agasalho? Eu tenho medo que ele fique resfriado. A sua mãe tá muito bem representada, Eduarda. Parece que eu estou ouvindo as mesmas palavras ditas por ela. Ele é muito pequenininho, né, Branca? Eu tenho medo que ele fique doente. Ah, vamos lá ver a praia. Vamos comigo, Rose. Mãe, telefone. Que bom, tava pensando nela agora mesmo. Mãe? Oi, mãe, que saudades. Como é que você tá? O Marcelinho tá aqui pertinho, tá ali, ó, no colo da Branca. A sua festa tá maravilhosa, Virgínia. Obrigada. Olha, não tem espaço que você tem na sua casa, mas deu pra ajeitar tudo direitinho. Virgínia, que importa o espaço aí dentro do coração. E nesse eu não ganho de você, não. Oh. Tá, mãe. Também tô com saudades. Olha, um beijão enorme pra você e outro pra Tília, tá? Você tá ouvindo? É. Tá. Tá chorando um pouquinho, mas não é nada. Não é nada, é só mãe. Vai ver que é saudade de você. Olha aí, pessoal. Vai dar meia-noite, hein? Opa! Essa contagem regressiva! 15 segundos! Marcelo, conta aí, meu filho. Todo mundo com pé direito. Sorte. Vamos lá, gente. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não, que eu tô horrorosa. Peraí, deixa eu pelo menos pentear o cabelo, dar uma produzida. Mãe, tem que ser descabelada mesmo, porque daí um dia você vai chegar com Marcelinho e vai falar assim, meu filho, mal me cuidava só pra cuidar de você o tempo todo. Ah, eu tenho cada uma. Imagina, ele não vai gostar de ter uma mãe que não se cuida. Você sabe que quando ele ficar maiorzinho, a gente vai sair na rua e vão achar que somos irmãos, eu e ele. Peraí, tá linda assim. Essa foto aqui vai especialmente pra minha sala. Ai, para, não tira. Pra sua sala, eu com essa cara horrorosa? Não, para, Lisa, segura ele aqui. Eu preciso pelo menos dar uma penteada no cabelo. Vem, Marcelinho, pronto. Agora então tira uma dele comigo, como eu tô com minhas amigas, né? Vai lá pro pai. Peraí, puxa essa cara na luz, vem. Vai pro pai, Marcelinho. Descobre o vestido. Isso. Olha,
você acabou de tirar foto, olha. Eduardo, você passou até maquiagem. Não, Marcelo, passei o batom e soltei o cabelo. Ué, a foto vai pra tua sala, aquela secretária. Se você quer o quê? Uma bruxa segurando o menino? Ah, olha, vai. Ah, linda a foto. Pronto, agora vem cá, segura o Marcelinho que eu vou tirar a foto sua. Não, você não vai conseguir, você não vai mexer. Para, Marcelo, lógico que eu vou, me dá aqui. Vem.